Só acaba quando termina, certamente, Saraiva. Deixa eu mandar pro Pet aqui. Vamos ver se agora vai. Eu arrumei ali. Com aqueles problemas da primeira vez que a gente jogou. Bom. Tá, sem introdução agora. Vamos lá. Foda-se. Agora vai, né, desgraça? Não, ainda tá sobrecarregando essa adaptagem aqui. E aí, Pet? Nossa, como é escuro isso aqui, meu Deus! Ainda bem que eu já matei todo mundo, a gente só vai enfrentar o boss ali. Tem energia pra enfrentar o boss? É. Acho que tem. Se eu lembro o caminho, né? Que é um labirinto. O foda é que essa roupa me dá 40 mais de defesa. Mas pra andar aqui, meu Deus. Isso aqui é um horror, mano. Mas eu não vou com a roupinha de peixe, velho. Mesmo que a roupinha de peixe me faz nadar aqui. Ela não tem defesa. Acho que é 5 de defesa. Ou nem dá defesa. Então, tipo assim, é o que eu sugiro, quando vocês vierem pra cá, tem a roupinha de peixe, tenta matar todos os bichos e depois você vai lá com essa roupinha aqui. Ah tá, lógico que essa roupinha também só abriu depois que eu enfrentei um outro boss, né? Então pode ser que você faça o boss antes de ter essa roupa aqui. Mas de qualquer forma, ainda assim é melhor. Eu errei? Eu errei aqui, bicho. Aqui. Aqui.
Roupinha de peixe. Mete meu biscoito amanteigado. Nossa, eu vou deixar vocês dois sozinhos. Pior que nem adianta apertar corrida, deixa eu ver. Ah, ela dá os mesmos passos, se eu apertar pra correr e andar, ela dá os mesmos passos. Mas tipo assim, se eles fizerem um 2, cara, dê espaço pra você usar duas roupinhas aqui. Pra você poder trocar uma da outra. E carregamento de slot de arma por aqui também. Porque você carregar só no in-game só é zoeiro, velho. É pra dificultar uma coisa que não precisa. Não fico com ciúmes, não, Ai, ai, bora lá pro boss. Bora lá pro boss. Eu acho que. Acho que ele não me mata, né? Se eu. Ah, vou usar uma cura aqui, vai. Vamos usar uma cura. Só pra garantir dele não matar a gente de primeira, eu não tenho ideia. Mas eu acho que ele é mais fácil do que o último boss que eu enfrentei. Os caras, o maluco faz combo. Isso aqui tá alto pra caramba. Isso aqui tá alta. Vai bater a hora que eu tô recarregando, né? Esperta você. Nossa, vai matar. Ela não carregou. A outra toma dano. Vou morrer pra essa desgraça, que nem era pra morrer. Deixar eu carregar, você morre, filha. Tá louco, tá chato. Vou
vou morrer pra ela, foda-se. Não, foda-se. Edith Boliel. Ah, tá louco. Bichinha chata. Já sei o que vou fazer já, velho. Vou levar o trambocão aqui, ó. Foda-se ela. Vai ser 5 tiros na fuça dela. E aí, Léo, como é que você tá? Ah, é que a 12 demora pra carregar também. Tem uma outra roupinha que aumenta a velocidade de recarga, né? Mas eu tô com essa aqui que dá defesa. Talvez seja bom ir com a outra também. Velocidade de recarga. Pode ser. Mas que me dá 40 de defesa. O problema só vai ser o tempo. O boss não é difícil, mano. O problema é que muitas vezes o boss ele pode combar dois hits. E aí dá um dano do caramba. Ah, assistiu a live. Vou ficar ouvindo a live enquanto faço minhas coisas aqui. Beleza, Léo. Mas da hora que tu engajou no joguinho. Ah, o joguinho é da hora, eu gosto dele. Eu achei ele bem bacana. Vou dar uns tirão de trambucão aqui. 38, revólver. Eita, eu fui pro lugar errado, velho. Meu Deus, olha onde tá minha cabeça. O que isso aqui é? Huge Side Revolver. Raro calibre, revólver. Contém 5 balas. Já começa a bater na cabeça da gente já o jogo, né? Vai sair pro lugar errado. Cara, que horror isso aqui, velho.
Eu não lembro. É pra cá, né? Não. É que essa câmera faz parecer que o fundo é ali, mas... tem um buraco ali. Talvez é o OBS trolando. Sordeza mata, mata pra caramba, é louco. Vou ter que dar uma desfragmentação no jogo, no PC de novo, errou os tiros? Eu não carregou, velho. Tudo. Não, mas foi tudo que eu tinha. Você venceu? Venci, mas o que te custou? Tudo que eu tinha. Menos cão com um item.
Easy. Você vê, cara. Ele é uma boss mais fácil do que o último que eu enfrentei. Mas, sei lá, mano. Aquela hora que eu enfrentei ela ali, sei lá o que deu na minha cabeça ali. Mas vai ficar da 12, mano. Nossa, a 12 ferrou tudo ali. Recarregar dela é muito lenta. Eu acho que eu errei alguns tiros de revólver ali ainda. Cara, depois que eu terminar essa live aqui, eu vou fazer uma limpeza dele. PC, velho. Vai ficar 6 horas isso aqui ligado pra coisar o bagulho. Welcome. Ah, ele tem um outro shotgun aqui agora, né? 40 pau. Deixa eu trocar minhas armas aqui, velho. Cara, não sei se compensa comprar. Muito pouco dinheiro. 8 a 16. Daria pra comprar esses três cartuchos. Mas não compensa. Talvez eu compre 2 cartuchos. Tá, eu vou salvar. Thank you. Tiver assim. Olha, beleza. Simplesmente um robô mecânico em forma de Pegasus tem uma metralhadora na boca. Beleza. Tá, pelo menos isso dá tempo de eu fazer minhas peripécias aqui. Tentar matar o gordão de novo, mas só que sem tomar dano. Aí eu vou dar um save lá também. Ele vai dar 10 pontos, né?
Mas já o bicho tem visão 360. Pra você ver, velho. Não deixou fazer nada. Deixa eu pegar a cartinha da menina de novo lá. O problema é que também tem aqueles bichos. Tem dois bichos planta lá pra matar. Mas, tipo, é dois no mesmo lugar. E é muito tiro pra matar, tipo. 12 é 4 tiros de 12 pra poder matar ele. E tem um que. Que manda ataque de longe, né? Só se eu. Fosse lá, pegasse, matasse. O que dá tira de longe primeiro, mas tem que ter que tomar cuidado do outro não me bater. Porque a gente tem que fazer as coisas aqui pra não tomar dano, né? Isso que é foda. Porque ele vai dar 10 pontos. Só que esses 10 pontos, velho. Eu não sei se compensa salvar, mano. Eu tenho 10, eu vou ficar com 20. Não, tá. Beleza, dá pra salvar. Matar o gorducho aqui. Eu posso tentar matar. É que as bailarinas lá. Eu atirei pra cima, velho. Um monte de vez. Não consegui matar elas. Só se eu testasse contra a arma. Errou. Errar é complicado. É bem no limite, assim, pra. Não, aqui. Tá, vou dar mais uma girada. É muita bala, louco. Não, vem pra cá. Isso.
Opa, aí, sem dano. Sem danos. Sim, ó. Jogando que sabe, né, Saraiva? Sempre. Tá, eu vou comprar. Comprar um. E um, né? Pra comprar um e um, né? Vou comprar mais um. Fico save. Beleza. A gente tá com 3 curas. Energia quase cheia. A gente tá muito bem. Então, soco meia hora depois. Ah, mas a gente tinha que ter uma vantagem, né, Saraiva? Pô, você não quer só que eu me foda, né, mano? Não quer só me foder, né? Porque só eu tenho que me foder. Não, aí não. Esse lance dos dois elevador que me pegou, velho. Tem um elevador em cima do outro. Foda. Pensar que foi isso que me zerou. Porcaria de dois elevadores, peraí.
5. Cara, eu vou salvar. Oxi. Tem que vir por aqui. Tá, é, aqui é perto também. Pode ser. O que acontece? Agora tem um boss aqui, ó. No caso é o último boss que a gente vai poder pegar engrenagem pra poder comprar as coisas. Que depois dele é o boss final. Mais porta aqui. Os bichos sumiram, né? Conveniente, hein? Edmilson. Já era. O que seu flipperador tá planejando não é mais relevante pra mim. Eu me tornei o rei desse castelo. O que você está falando? O pau quebrando. Quebrando e bala voando.
Os caras falando que eu parecia o. O Lord Far Cry do. Far Crack do. Do Shrek. Dá pra me curar? É difícil, hein? Bom, ok. Que batalha dinâmica. Você vê, velho. Pior que agora a gente não... Não pode curar, velho. Vou pegar direitinho esse negócio aqui. Ali é difícil aí. Ah, isso aqui é foda. Ai, ai. Como é que eu vou fazer aqui? Tá, pera aí. Acho que eu vou ter que abrir o Xpeder e colocar... E colocar o direcional ali. Apesar que eu acho que não vai funcionar. Porque ele não tá no... No coisa. Mas tudo bem. Eu vou tentar.
com a Alex Bader no lógico. Quando eu tô atirando, parece que ela para, ela não consegue se mexer, então eu tenho que, tipo, atirar e sair do. Poder sair do raio do ataque dele. Edu, que jogo larapa é esse? É diferenciado, hein? Você vê, Edu. Isso aqui é uma lisa, cara. Isso aqui é um jogo que tenta ser um Resident Evil do Play 1. Eu só preciso de esquerda e direita, mas, né? Vamos ver se vai funcionar o Xperia. Eu não acho que não vai funcionar, não. Eu não sei se ele não tá deixando abrir o Xperia. Uma olhada aqui. Tentar. Que o Pedro abriu sem o negócio do controle. Aqui. Tá, vamos ver se vai funcionar. Se não funcionar, a gente vai ter umas batalhas aqui bem complicadinhas contra ele. Tá, mas eu só preciso. Tá, pera aí. Tira esse aqui. Tira esse aqui. É, só preciso disso aqui, só preciso de você girando. Beleza. Só preciso do seu esquerdo e direita só, filho. Que papo é esse de Alisa? Pra você ver. Tem que ver as outras lives, cara. Vamos lá. Vou aumentar o Lord Far Cry aqui. Par 4. Ah, é mais ruim ainda se eu jogar no analógico. Cara, é mais fácil eu tomar o dano de um ali. Isso aqui não podia tomar dano. Isso aqui também não. É muito difícil mexer numa coisa, velho. Place for your end.
que difícil, velho. Meu Deus. Ai, que sacanagem, velho. Não, mas eu acho que eu peguei um pouco os movimentos dele. Tá, Expander não vai funcionar não, Expander. Goodbye, Expander. Tchauzinho. É ruim sem ele, mas pior com ele. Desviar pra direita. Não, por que eu falei o negócio e fiz o errado? Caramba, de novo. Caralho, me acertou. Que eu tô. Caralho. De novo. Eu falo que eu tenho que desviar pra direita, eu desvio pra coisa. Droga. Ah, mano, assim é foda. Pior que eu falo que eu tenho que desviar pra esquerda, eu vou pra direita, velho. O problema é meu. O problema sou eu. Oh.
só tô vendendo daquilo ainda. Aê, foi. Nossa, cara. Mas, tipo assim, ela é no limite da sua vida, assim, pra você se fuder. Desse jeito. Ok, 19. Ah, a vida recuperou tudo. Mas eu teria morrido se eu não tivesse me curado. Tem que vir com a vida cheia aqui, senão você... Senão você morre. Tem que pegar um negócio pra fazer bomba. Depois que eu pegar os itens pra poder fazer a bomba, acho que eu vou salvar. Só
Salvar não, né? Eu vou tentar matar aqueles caras lá de fora. Tentar acumular o máximo de engrenagem possível. Será que tá o projeto da bomba? Cara, eu não vou conseguir lembrar disso aqui, velho. Calma aí. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou tirar uma foto. Vou tirar uma foto. Será que vai ficar boa a foto? A tela do computador? Fica uma bosta, né? Esse bagulho aqui sempre é uma bosta. Até que não, até que fica bom. Isso aqui é o negócio pra gente acender a vela, né? Pegar o último item e depois tem que descer aqui embaixo e fazer a bomba. Entrei na porta errada. Acho que o bichinho me pisa. Thank you.
Ah, eu posso subir, né? Não preciso pegar o elevador. Posso subir por aqui. Droga, é a porta da frente de onde eu entrei, velho. Não? Tem alguma porta aqui, não é? Aqui? Será que? Tá. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8. Tá, deixa eu voltar aqui pro chat do. Voltei aqui pro chat. Agora sim, pessoal. Depois que eu fizer a bomba, é o boss final, tá? Então, eu vou salvar. Ele tem 19. Deixa eu ver quantas balas eu tenho de magno. Quatro, acho que é bala suficiente, velho. Dá pra gente comprar mais uma caixa, comprar mais cura. Se for bio, acho que eu nem preciso matar aqueles caras, né? M5. Acho que é uma 12, né? É 6 balas de 12 que ela carrega.
Então roupa não tem mais. Se eu compro um desse aqui, um 14, aí daria pra comprar um só desse aqui. Mas é bastante tiro de magno, velho. Teria mais uma cura. Tá, eu vou fazer a bomba e aí eu volto aqui pra salvar. Eu compro um remédio e volto aqui pra salvar. Show. Deixa eu ir já com as armas já aqui. Que eu vou lutar contra o boss. Treinador não tem, né? Ah, tem. Você tira de metralhadora. Quando derrota o boss final, o jogo termina? Termina. Finalmente, né, Sarah? Meu Deus. Pelos finalmente. Nossa, por que eu entrei pra essa porta, velho? De bomba. Tá, quatro curas. Tá bom, quatro curas. Quatro curas. Curas.
vai ficar... Vai ficar 4 inimigos pra trás. Deveria dar mais uns... Uns 14? 14 ou 20? É que eu não sei se as bailarinas morrem, viu? Eu tentei matar elas um monte de vezes, mas eu não consegui. Ainda tô indeciso sobre essa parte. Mas, no geral, seriam 2 inimigos que eu não matei. O resto eu matei tudo. É isso, pessoal. Último boss. Estamos zerados aqui de engrenagem. Gastando tudo que nós podíamos. Só chegar agora e finalizar o joguinho. 1h15 de live. Oxi, uma barricada ali. Ô louco. Ué. Ah, nossa, tem que subir pelo... Não, fica aqui é a mesma coisa. Ué, o que tá marcado aqui? É, tá certo. Ah, tá. Com a luz apagada fica complicado, hein? Os caras tiraram até o... Que arma que eu tô aqui primeiro? Deixa eu ver. Ah, mas... ah tá. A mãe. Assassin's Creed, ó. Ou? Ó o boss, Saraiva. Oh, my little doll, vocês estão tentando fugir de casa? Eu te ensinei boas maneiras. Ou é o boss aí? É? Tá um
mudando depois. O boss bugou, velho. Aí, Saraiva. Triste fim de um boss. Como você pode resistir ao poder? Ao poder! Eu vou mimir. Caramba, foi de boa pra caramba, hein? Meu Deus. Também que a gente tá vestido de Assassin's Creed ali, hein? Foi mais fácil que eu poderia imaginar. O boss bugou. Comprei um monte de coisa, né? Que coisa, velho. É isso aí, mais um joguinho finalizado. Graças a Deus, hoje deu tudo certo. Crédito, o cara é gigante, mano. Batalha anticlimática da porra. Mas você viu, mano, o boss do jogo era o Paul lá, o mercador, velho. Nunca confio no mercador, tá vendo? Só que fica muita coisa pra trás que a gente não mexe, tipo... A boneca que ajudou a gente numa batalha lá. A gente não sabe o que aconteceu com ela.
Tem um lugar lá no jardim que eu não consigo acessar de jeito nenhum. Talvez isso aconteça num New Game mais. Ou se o cara se anima mais com o jogo e ele faça uma DLC, eu não sei. Francisco Carreteiro. Ô louco, não é o nome do cara. Mas não sei, cara, não sei. Eu acho que ficou algumas coisas pra trás. Mas eu não sei se tá num New Game mais. Se existe New Game mais. Não sei. Hoje eu agora tudo não sei. Dead Rock. Jojo Chamel. João Carlos? Não, não. É outro João Carlos que ele. Oh, Leônidas? Leônidas? Um Lucas. Lucas. Marco Cruz, Mason Lee, Mercedes Lamp. É. Oh, Mohamed Alam. Ai, meu Deus, tem um Mohamed ali, velho. Nicolas. Nicolas é nome de brasileiro, velho. Não tem como. Olívia Ventura, será que é brasileiro? Omar Lima. Oscar Daniel. Oscar Daniel com certeza é brasileiro. Roberto Acamacho deve ser brasileiro. Pô, tem um cara que ficou com o nome japonês ali. Uma, hein? The Addams Family. Vai, Sega Guy. Mas não em live. Hã? Só pra jogar novamente várias vezes e tentar descobrir a marra. Mas não em live, pelo amor de Deus. Perca seu tempo sozinho. Ô louco, cara.